programa do jornalista Ariel Helwani na ESPN americana essa semana, Jorge Sampaio foi claro como a luz do dia. Ou é Khabib Nurmagomedov, ou é aposentadoria definitiva. O canadense expandiu, dizendo que já está muito rico a esse ponto da carreira, apenas um feito inédito, algo que acrescentaria muito ao seu legado, como dar a primeira derrota da carreira ao russo ou interessaria. GSP também acredita que o UFC não vai dar essa oportunidade a ele, né, de disputar o cinturão da categoria até 70 quilos, e que já está conformado que nunca mais lutará. A pergunta que surge é, por que Dana White não daria essa oportunidade ao super popular Jorge Sampaio, uma vez que Khabib pode não querer dar a revanche imediata a Conor McGregor e GSP, claro, em relação a números, seria o segundo que traria mais benefícios à empresa. O careca já disse em entrevistas que se sentiu traído por GSP, que prometeu a ele que caso vencesse Michael Bisping, defenderia o cinturão dos médios e continuaria sua carreira na categoria, mas como a gente sabe, assim que bateu o Bisping, ele abriu de mão. Mas novamente, o interesse é o mesmo. GSP quer bater 70 quilos só uma vez, vencer Khabib e curtir a vida adoidado. Correr o risco de depreciar Khabib, já tendo depreciado Conor McGregor, sem que Jorge Sampaio vá se manter na categoria mais populosa do UFC, não é muito bom para os negócios. Ainda mais porque eu insisto, Dana White vai tentar com todas as suas forças marcar a revanche imediata entre McGregor e Khabib. O UFC 229 vendeu 2,5 milhões de pacotes pay-per-view. É o terceiro pay-per-view mais vendido da história dos esportes de combate. Nenhuma luta do Mike Tyson vendeu tanto. Oscar De La Hoya versus Floyd Mayweather vendeu menos. Apenas Floyd Mayweather versus Conor McGregor vendeu mais, e aí o UFC teve só um quarto, um terço da renda, né? Porque dividiu com o próprio Mayweather e com o Conor McGregor. E Floyd Mayweather versus Manny Pacquiao é o número 1. Então, sabendo que o Conor McGregor é a grande força motriz do esporte, Jorge Sampaio é popular, mas, por exemplo, sua luta contra Michael Bisping vendeu 870 mil pacotes. Não é comparável. Jorge Sampaio tem números parecidos com o do John Jones, parecido ali com o do Brock Lesnar, um pouquinho menos talvez, mas é muito diferente de quando você bota o Conor McGregor na equação. E como o canadense não vai dar o maior retorno possível, não vai se manter na categoria, não tem nenhum interesse em enfrentar Tyron Woodley, não há mais opções na cabeça dele. Como já disse antes, se eu fosse do staff do Conor McGregor, eu não gostaria dessa revanche imediata, porque a chance da gente ter um repeteco do que a gente já viu, ou de repente até pior, é muito grande. Daniel Cormier, no programa que trabalha na Fox, deu um insight muito interessante. Ele disse que lá na American Kickboxing Academy o wrestling é trabalhado em camadas. Então, um wrestler de grosso calibre como ele, o Velasquez e o Khabib Nurmagomedov tem pelo menos 6 ou 7 opções a partir do momento que eles jogam um single leg ou um double leg. Que eles estão jogando aquela técnica, mas não necessariamente querem derrubar com ela. Então eles vão mudando de perna para perna, de body lock da cintura para o braço, até conseguir alguma coisa. E mesmo que não consiga na primeira, na segunda, na terceira tentativa, eles vão cansando e fazendo o adversário desistir, achar que não tem alternativa a não ser ceder à queda com o tempo. E analisando a defesa de queda do Conor McGregor, que conseguiu se manter em pé por 1 ou 2 minutos no UFC 229, o Daniel Cormier foi muito elogioso, disse que a estratégia dele estava perfeita, ele defendeu camada após camada. O ponto dele é que Khabib não ia parar, ele ia fazer aquilo por 25 minutos se fosse necessário. E cedo ou tarde, um cara que tem 10 anos de luta agarrada, treinos fracionados, né, entre jiu-jitsu e wrestling, não ia conseguir impedir um cara que treina wrestling há 30 anos. Pro Cormier, então, um wrestler olímpico que monta o programa de wrestling da AKA, a atuação de um striker como McGregor já foi virtualmente perfeita. E ele não tem muito o que fazer, não tem como se preparar para 25 minutos disso, muito menos em poucos meses. É por isso que um casamento contra o Jorge Sampaio é tão interessante. Do ponto de vista técnico, é um verdadeiro sonho para qualquer fã hardcore. Até Khabib versus Tony Ferguson, que é um wrestler de ofício, né? E até um Michael Chandler, campeão do Bellator, que é outro excelente wrestler, são lutas até mais intrigantes do que contra o McGregor. Mas como a gente sabe, o dinheiro fala e quem mandam são os presidentes mortos. E eu não digo isso de uma forma pejorativa, porque mais dinheiro é sinônimo de mais gente interessada e mais gente assistindo. O empresário de Khabib, Ali Abdelaziz, inclusive disse que o russo não quer dar a revanche para a
prostituta Conor McGregor. Mas, de novo, Dana White é um negociador experiente e água mole em pedra dura, tanto bate até que fura. O que é uma pena, porque eu gostaria muito de ver mais uma luta do Jorge St-Pierre, principalmente contra o Khabib, claro, ou Khabib versus Tony Ferguson, finalmente. Mas isso, claro, é só o que eu acho. O que vocês acham, pessoal? Comentem livremente aqui embaixo no vídeo, se inscrevam no canal do Sexto Round, ativem o sininho para não perder nenhuma resenha. Todo dia tô aqui trazendo algum assunto para vocês. Fiquem ligados, um grande abraço a todos e até a próxima.